Olá, pessoal. Meu nome é Maria Célia e sou a professora da disciplina Estágio Supervisionado em Geografia no Ensino Fundamental. Nessa disciplina, vocês terão a oportunidade de observar o cotidiano escolar, de participar de atividades com os professores e os alunos e também de ministrarem algumas aulas. Vai ser uma bela oportunidade para quem nunca vivenciou o dia a dia de uma escola, porque nós teremos várias atividades que vocês vão ter a oportunidade de conviver com as pessoas que trabalham na escola, sejam os professores, os coordenadores, os outros funcionários administrativos. E é muito bom a gente conhecer como é a dinâmica do dia a dia de uma sala de aula. Eu gostaria agora que vocês acompanhassem as orientações sobre os documentos, sobre a estrutura do estágio, que vão ser apresentados em alguns slides. Vou apresentar a vocês uma visão geral do estágio. O estágio, ele pode ser realizado em escola pública ou em escola particular. A carga horária total do estágio é de 210 horas. As 210 horas, elas estão distribuídas em algumas atividades. Vamos lá. 20 horas, elas são correspondentes à elaboração do plano de estágio, que é a primeira atividade que vocês irão realizar. As 40 horas são designadas para realizar o diagnóstico do espaço escolar. Esse diagnóstico vocês utilizarão 20 horas para fazer uma pesquisa e coletar os dados na escola. As outras 20 horas, vocês vão sistematizar os dados coletados e elaborar um relatório, que pode ser num local fora da escola. Uma outra atividade, uma outra etapa do estágio, ela é denominada gestão de classe. A gestão de classe, ela é realizada na escola e ela está dividida em etapas. O total da gestão de classes é de 50 horas, mas as fases, né, da gestão de classe, elas são subdivididas em 15 horas para observar, que é a observação do cotidiano escolar, 25 horas de participação, auxiliando o professor, e 10 horas na regência de classe. Dando continuidade às etapas do estágio, vocês elaborarão o relatório final, que corresponde a 60 horas. As demais 40 horas que faltam, vocês irão realizar a socialização de experiências junto com os colegas. Essa socialização vai acontecer em dois momentos. Uma no polo com tutor presencial, correspondendo a 20 horas, e outra num chat com a professora da disciplina, também correspondendo a 20 horas. Haverá um chat para cada polo. Dessa maneira, a gente vai diversificar essa socialização com um momento presencial e com um momento virtual. Como que a nossa disciplina vai ser avaliada? Vocês podem observar aí nesse quadro que as atividades, elas têm uma pontuação correspondente. A elaboração do estágio vale 20 pontos. O relatório do diagnóstico do espaço escolar, 20 pontos. As etapas de observação, participação e regência, cada uma valendo 10 pontos. A socialização de experiências vale no total 10 pontos, mas cada momento, o virtual e o presencial, valerá 5 pontos. O relatório final valerá 20 pontos, perfazendo no total de 100 pontos. Agora vamos falar sobre os formulários. Eles podem ser utilizados nas escolas públicas ou particulares dos polos de Goiás, Palmas, Itapetininga e Barretos. São vários formulários que podem ser encontrados no portal da disciplina. O primeiro é o termo de compromisso do estágio obrigatório, a carta de apresentação, ficha de relatório das atividades,
ficha de controle do estágio, um formulário que vem com as orientações para o plano de aula, ficha de avaliação e declaração do estágio. No guia da disciplina, vocês encontrarão orientações para o preenchimento desse formulário. E eu falei duas vezes desse, né? É, só repete a última frase. Tá. No guia da disciplina, vocês encontrarão orientações para o preenchimento dos formulários. No guia da disciplina, vocês encontrarão as orientações para o preenchimento de todos os formulários. Não fiquem preocupados com a quantidade de formulários e documentos a serem preenchidos. No início de cada semana, vocês receberão orientações detalhadas sobre todas as atividades daquela semana. Isso facilitará o trabalho de vocês e o desenvolvimento do estágio. Eu desejo que todos façam um excelente estágio e contem sempre com todos nós. Um abraço!